novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje temos a alegria de receber Eduardo Guimarães, diretor do Centro Espírita Aureliano em Niterói. É realmente um estudioso da doutrina, orador internacional e no Brasil. E nós temos a alegria de fazer um programa conversando sobre Jesus. Ótimo. Por que Jesus nasceu em Belém da Judéia e ele nasceu em Belém? É, essa questão da época e do local em que Jesus de fato nasceu, dona Nena, isso é uma discussão quase que milenar. Não existe ainda certeza exata de onde de fato Jesus tenha nascido. A crítica acadêmica, os chamados eruditos, hoje são quase unânimes em dizer de que ele não nasceu em Belém da Judéia. O registro se dá a Mateus, mais exatamente a Mateus, que se propõe provar. O evangelista Mateus é um evangelho que se propõe a provar que Jesus era da linhagem de Davi, era linhagem de rei. Então, ele vai se valer de várias profecias do Velho Testamento que, de alguma forma, equacionam, colocam Jesus como vindo de Belém na Judéia. Há muita discussão. E a hipótese hoje admite-se melhor o nascimento de Jesus em Nazaré, na Galiléia, mais do que em Belém. Mas isso é uma nuvem brumosa, é um ambiente impreciso em que, de fato, geograficamente, não se sabe o local que Jesus nasceu. Admite-se hoje a hipótese melhor, é de que tenha sido na Galiléia. Qual é a influência de Jesus na formação das religiões da Terra? Porque se estudarmos o Evangelho bem estudado, fazendo pesquisa com tudo que os apóstolos escreveram, existia religiões. Dona Nena, eu diria que Jesus, ele é um fenômeno universal. Não importa que Jesus, o fenômeno Jesus Cristo, esteja no particularismo de uma região, de uma cultura, de um povo. Jesus, ele é um fenômeno universal. Para tanto, para que Jesus tenha essa ambiência universal, o fundamental é que as religiões sigam dois preceitos que ele estabeleceu, que é muito fácil, que é muito... qualquer uma religião, mesmo aquelas que não conhecem Jesus por uma barreira cultural, podem ainda assim terem o evangelho, o cristianismo nelas, que é a percepção de que somos filhos de Deus e a entrega desinteressada ao próximo. Foram essas os dois pilares do cristianismo: amar a Deus e entrega desinteressada ao próximo. Eu quero dizer com isso que, por mais, ainda que a cultura não conheça Jesus, ainda que a religião não mencione, não seja cristã, ela tem Jesus, a mensagem cristã, na sua essência. Diz o Evangelho que Jesus, menino, possuía um caráter sóbrio e com muita maturidade, isto é, inerente a um espírito elevado. Sem dúvida. As referências da infância de Jesus são muito poucas, né? Talvez o Evangelho de Lucas é que se atreva mais. Admite-se que o Evangelho de Lucas, que se propõe a falar da infância de Jesus, ele tem acolhido essas informações com Maria, mãe de Jesus, né? Então, o Jesus até os 12 anos é o evangelista médico, o Lucas, o grego, quem vai nos dar mais referências a respeito da infância de Jesus. Infância. Aí vai mostrar ele no templo, vai mostrar ele, a anunciação dele no templo, mas se sabe pouco dessa constituição. Com que idade no templo? Jesus, ele chega, ele vai conversar, eu acho que com os 12 anos, exatamente, quando Maria e José se desapercebem,
de alguma forma, imagina, né? E quando se dão conta, estão sem ele e vai procurar, ele estava conversando com os doutores da lei. Aliás, essa é a última aparição pública de Jesus, porque dos 12 aos 30 anos, não há referência, né, do que ele tenha feito. Admite-se que ele tenha ficado em Nazaré, seguindo o ofício do pai, como carpinteiro, que só quem nos informa que ele foi carpinteiro é o evangelista Marcos. Os outros três evangelistas não falam, só sabemos que ele foi carpinteiro por causa do Marcos, que escreveu segundo aquele que ele ouviu de Pedro. Mas admite-se que desses 12, esses 18 anos, Jesus tenha ficado em Nazaré, se preparando para a tarefa que começaria depois, mais ou menos, aos 30 anos. Então, esse Jesus conversa com os doutos do templo aos 12 anos. Por que há tanta diferença, estudando bem os evangelhos, há muita diferença entre Marcos, Mateus, João? A diferença é maior, dona Nena, mais exatamente entre os evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas e de João. Os chamados três são chamados evangelhos sinóticos. Sinóticos quer dizer, eles estão numa mesma sintonia. Tem diferenças, como a senhora bem colocou. Por exemplo, isso eu estou fazendo na Casa de Aureliano um trabalho sobre a introdução ao estudo dos evangelhos. E é bem interessante sobre esse aspecto. Por exemplo, o Sermão da Montanha, ele não aparece em Marcos nem em João. E não fala em Ele só aparece em Mateus e em Lucas. Em Mateus ele tem 8 versículos. Em Lucas ele tem apenas 3 ou 4. Então tem diferenças entre os evangelhos. Agora, os chamados evangelhos sinóticos, quer dizer, o que quer dizer sinóticos? Que se colocar eles um ao lado do outro, Mateus ao lado de Marcos, ao lado de Lucas, eles se falam. Existe uma identidade entre os três. O Mateus, que admitiu-se que teria escrito um evangelho para os hebreus, mas hoje vê-se que não foi. Enfim, os três sinóticos e de João. Esses três são muito diferentes. João é o evangelho, bem, chamado evangelho espiritual, que é bem diferente do evangelho dos três outros. As diferenças se dão em função das fontes. E a gente aí demandaria tempo para explicar isso. Por exemplo, quando diz que João foi o discípulo bem amado, só está no Evangelho de João. Isso é uma observação que o Ernesto Renan faz, que eu achei muito interessante, porque o lá diz o discípulo amado, né? Será depois que Jesus fazia predileção? Não, e a senhora vê, há uma cena muito interessante da mulher, da mãe dos dois, de Tiago e João, não é? Salomé, né? Esposa de Zebedeu, eles eram filhos de Zebedeu. Então, aquela passagem célebre, né, de que a mãe dos dois, como todas as mães do planeta, pede para Jesus que um filho sente à direita dele e o outro à esquerda. Só isso, né, que ela queria. Ela, como mãe, todas as mães do planeta. Senhor, mas também nós queremos. Quando entrar no teu reino, diz para que um sente à tua direita e o outro à tua esquerda. Aí, mas, quer dizer, o filho das outras que se ajeite, arranje um local. Isso vem, quer dizer, então, esse é o registro de João. O Renan critica isso, quer dizer, o próprio evangelista diz que ele era um discípulo amado, né? Então, há um questionamento sobre isso. Eu admito, dona Nena, que talvez Jesus, pela pouca idade de João, né? Tinha dado vendo, mais de proteção. Exatamente, vendo um moço, né? João, menino. Dizem que tinha 16, 18 anos no máximo, claro. Né? Então, imagina Jesus ver um jovem aguerrido, né? Porque Jesus vai chamar a ele o irmão Tiago de Boanerges, né? Os filhos do trovão, porque eram jovens intensos, eram vibrantes. Então, acredito que se Jesus o olhou com certo carinho, foi em função de perceber, na pouca idade dele, já o pendor para seguir o mestre. Por que a igreja não adotou o evangelho de Tiago? O cânone católico, né? a separação, isso é um estudo profundo. Não adotou também o de Tomé. Né? A igreja, os parâmetros que levaram a igreja a escolher os chamados canônicos, as questões são profundas. Né? Mas o fato foi que ela restringiu e estabeleceu que somente os quatro registros
seriam conduzidos ou levados à condição de cânone, né? Aos chamados oficiais. Sabe-se hoje que o Evangelho de Mateus, embora seja situado no primeiro, seja o primeiro da Bíblia, ele é oriundo do Evangelho de Marcos, não é? Mais de 40% do Evangelho de Mateus está em Marcos. O Lucas tem muito de Mateus, tem muito de Marcos também. Esse estabelecimento do cânone veio, parece, no século II depois de Cristo, quando a igreja, aí vem Pápias, né, dizendo quem seria o Eusébio, depois dizendo quais seriam os evangelhos que seriam reconhecidos como canônicos. Você acha interessante lê-los para sentir, porque cada um escreveu de acordo, nós vemos Tiago também conviveu, Tomé. Então, nós sabemos que cada um escreveu segundo o que ele podia ver escrito. Sua perspectiva, é. Não é interessante? Porque isso nós vemos hoje, no dia a dia, com que se fala, por exemplo, de Chico. Cada um que conheceu Chico relata o mesmo texto de diferente maneira. E vem o Chico de ângulos diferentes. É assim que a gente entende ler o Evangelho. Quando a gente vai estudar o Evangelho de Mateus, como eu disse, que é o Evangelho messiânico, né? É o Evangelho que quer provar que Jesus é o Messias esperado. Ele vai citar Miqueias 5:2, Zacarias 9:9, vai citar Isaías, todas as profecias do Velho Testamento, né? Ele vai citar para provar que Jesus é o Messias esperado. Marcos, que é o Evangelho voltado para o romano, para o grego, o Marcos já não faz isso, ele não tem nenhum interesse. Porque isso era uma questão judia, saber se Jesus era ou não o Messias. Marcos não se preocupa com isso. Marcos então vai ser o Evangelho dos feitos, ou o Evangelho dos milagres. O Evangelho de Marcos é um Evangelho pequeno, é um Evangelho menor, são 16 capítulos, se não me falha a memória, 600 versículos. É um Evangelho pequeno em que ele vai falar dos feitos de Jesus. Jesus fez isso, Jesus é o Evangelho de mais milagres. O Evangelho de Lucas é o chamado evangelho histórico, é o evangelho sequenciado. Lucas era culto, né? Era um médico, ao que se supõe, então ele vai ser um evangelho mais histórico, né? Vai colher muita coisa da mãe de Jesus e alguma coisa de Marcos também, com Pedro. O Lucas teve com Pedro também. E o evangelho de João, que sobressai, que se diferencia dos demais, que é o evangelho que vai ser escrito no final do primeiro século, lá pelo ano 90 e tal, né? Já 60, 70 anos depois da vida de Jesus. É o que dá mais o que falar, exatamente, porque vai ser um evangelho, é um evangelho espiritual, né? Um evangelho essencialmente espiritual. Mas os evangelhos são diferentes entre si, em certa medida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje entrevistando Eduardo Guimarães. Jesus veio com a proteção de dois espíritos elevados, José e Maria. Havia algum motivo especial para isso? Não sei, dona Helena. Não conheço. Porque a gente sabe a recomendação de um espírito como Jesus ter nascido... A igreja diz que nasceu de uma virgem, né? Porque também estava na história que o Messias teria que nascer de uma virgem. E ela era uma virgem dedicada ao templo. Verdade. Então, nós observamos que tudo isso vai compondo parte da história de Jesus também, não é? É verdade. O Natal é uma comemoração mais cristã, porque está tão deformado pelo materialismo hoje. Nós estamos agora estudando o Evangelho, por exemplo.
porque é dezembro, mês de Natal. Será que alguém está pensando, preocupado nisso? Até nas casas espíritas, ou só preparando sacolinha, presentes, presentes. Exatamente. E presentes? É Natal, né? Que a gente entende, obviamente, que não foi em dezembro que Jesus nasceu, né? Pois é. Admitiu-se muito tempo que era março, depois passou para abril, pensou-se em maio, mas em verdade também não se sabe exatamente o mês que Jesus nasceu. Eu me lembro, dona Lena, e aí já encaminhando para as palavras finais, não sei quanto tempo nós mais tempo de programa, então eu diria que Jesus nasceu, em verdade, mais do que os aspectos geográficos e históricos de Jesus, né? Se Jesus nasceu em Belém ou em Nazaré, na Galiléia, se ele nasceu em dezembro ou em maio, né? Esse aspecto histórico de Jesus, eu acho que ele fica sombreado se nós considerarmos o que se constitui o verdadeiro nascimento de Jesus, né? Então, eu diria para a senhora que, para Paulo de Tarso, Jesus nasceu aonde? Em Damasco. Em Damasco, na estrada de Damasco. Para Joana de Cusa, Jesus nasceu aonde? Em Roma, em 64. É. Naquela célebre passagem, quando ela e o filhinho vão ser incendiados, ela não abjurando, não negando Jesus, um verdugo, um inquisidor, instiga a abandonar, a abjurar Jesus, e ela resiste, na bela narrativa de Humberto de Campos, e o filhinho, né, ali tendo a lenha em torno, a lenha embebida em resina inflamável, e aí o filhinho pede, mamãe, que não seja para a senhora, por mim que sou teu filho, né? Abjure esse Jesus, negue-o, porque só assim eu saio com vida dessa situação. E ela, vendo um apelo de filho, ela olha para dentro, né, recobrando força, e ela diz, não, meu filho, eu não vou abjurar, porque Jesus foi santo e morreu por nós. O verdugo, que ao que parece observa esse diálogo, né, ele ateia fogo, né, na lenha, né, e aí, sarcasticamente,